Olá, o nosso Viva Bem está começando e hoje vamos falar sobre o câncer bucal. Segundo o INCA, Instituto Nacional do Câncer, cerca de 8 milhões morrem a cada ano pela enfermidade. A estimativa para 2014 são mais de 15 mil novos casos no Brasil. E aqui no Rio Grande do Sul, são esperados 1.030 diagnósticos. Em Porto Alegre, se estima 150 casos. Casos. Pois é, o câncer bucal ocupa o sétimo lugar em ocorrência no país. 85% dos diagnósticos tardios chegam a óbito. 80% descobertos precocemente têm cura. O nosso convidado para falar sobre este assunto tão importante para nós é o cirurgião dentista Bernardo Godolfim, coordenador da campanha Maio Vermelho no combate ao câncer de boca. Doutor, é um prazer lhe ter no Viva Bem para que a gente traga muitos esclarecimentos para as pessoas né, que tiveram casos na família, que querem mais conhecimento, que o conhecimento nos salva, né? Exatamente. Com certeza, né? Bom dia, Isabel. É um prazer, uma satisfação muito grande estar aqui com você hoje participando desse programa de grande audiência, tentando levar conhecimento né, para prevenção e preservação da saúde das pessoas. Exatamente. E câncer bucal, especificamente. Afinal, o que que é? Qualquer lesão pode se tornar um câncer? Não é qualquer lesão, mas pequenas lesões podem se tornar um câncer. O câncer bucal normalmente são pequenas lesões relacionadas aos tecidos da boca, são ah, lábios, okay. língua, palato mole, gengiva, bochecha. São pequenas lesões que muitas vezes passam desapercebidas, porque via de regra não doem. Uh, são pequenas ulcerações que se permanecem por mais de 15 dias. Qualquer lesão de boca que ficar mais de 15 dias persistente... Pode ser um câncer de boca. E, e a, a, a gente sabe que a região da boca ela é muito vulnerável, ela é úmida permanentemente. Este, este contexto, este, sabe, esse local desta forma se, e as mutações são muito, muito seguidamente é, a, aconte, a, acontecem. É a boca é o, é o local de entrada de, muitos, uh, de muitas, de, doenças, de muitas doenças, muitas né? doenças, muitos, uh, muitos químicos, muitos alimentos, muitas agressões ocorrem na boca que passa uhum. pela boca. As agressões podem ser desde uh, excesso de calor, uh, químicos produzidos pelo cigarro, pelo álcool. Uh, Aí o senhor já está me dando algumas causas. Isso. Fumo, álcool. Aí o senhor falou de temperatura e o nosso chimarrão. O nosso chimarrão. Ele não causa câncer. Olha que bom, né? Todo mundo aqui ouvindo mas, no estádio. Mas, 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 mas tem um cuidado. É, exatamente. A questão toda é a temperatura da água que se toma, quer dizer, se você tomar qualquer bebida extremamente quente repetitivamente, ah, pode produzir okay. lesões okay. na boca. Você falou que a boca é um local úmido, tem bactérias, é verdade, mas uma característica da boca é se recuperar rapidamente. A boca cicatriza. Ah, você queima okay. a língua, queima o palato, menos de uma, uma semana você está cicatrizado, você não passou nada, você cicatriza. isso é uma característica dos tecidos bucais. Uma vez que não cicatrize essa lesão, uhum. isso é um indicativo de câncer de boca. E normalmente é uma lesão que não dói. e Isso ah, é que é o problema okay. do, do câncer tá. bucal, porque uma vez que não doa, você passa desapercebido muito tempo. E nós temos isso aí, até é um mito, não sei se eu posso considerar tanto, mas que a gente, assim, se não dói é porque está bom. Não. Não é o caso. Não é o caso. No caso do câncer, normalmente ele não dói. Às vezes você tem uma lesão ulcerativa que sangra, pequenos sangramentos, mas ainda assim não dói. Quando o câncer bucal dói. O caso já é muito agressivo. Ah, ok. Já e os doeu. principais sintomas, então, doutor? Já descartamos esse sinal da dor, que a gente vai muito pela dor. Uhum. Às vezes, qualquer coisinha, bater o dedo, começa a doer muito, a gente já fica preocupado. É, uma unha, é. né? Mas uma unha mesmo. que está inflamando em volta, já se fica preocupado. Já se preocupado. Exatamente. Então, não tendo a dor, quais os sintomas? Uh, não tendo a dor, de novo, são lesões que não. Não cicatrizam. Não cicatrizam. Que não doem. são tá, lesões que podem ser esbranquiçadas, avermelhadas, às vezes com sangramento ou não. A presença de ingol, nódulos no pescoço. Ah, okay, também tá. é um sinal de que algo não está bem, que você está tendo um, uma reação e isso pode ser um câncer bucal. Na verdade, o paciente ele tem que se prevenir. Essa é a, é a melhor maneira de evitar. Prevenir seria evitar os problemas que lesões. podem causar câncer. Quer dizer, ah. o ideal é que a pessoa não fume, mas as pessoas fumam. Fuma, fuma. E esse, esse é um dos principais, né? Esse é um dos principais. Não, é de... não só ele, não só o fumo. Não, não só o fumo. Ah, ok. Uh, na verdade, por exemplo, o dia que a gente usa como referência do combate ao câncer é o dia contra o tabagismo, é o dia mundial ah, do tabagismo. Perfeito. Tamanho a importância tá. dela, tamanho a influência do, do cigarro no câncer bucal. Uhum. Mas não é só, só o cigarro. Hoje em dia, a gente sabe que tem outras lesões outros meios, né, que, que vão surgir lesões com pré-cancerígenas ou cancerígenas. Uhum. Uma delas é o sol. O sol em demasia, que a gente sabe que faz mal para a pele, faz mal para os lábios. Então, alguns cânceres bucais ah, surgem okay. por causa do excesso de exposição ao sol sem um devido protetor labial. Doutor, eh, e a questão de uma verruga na boca? Eu já vi várias pessoas que começam pequenininha e deixa crescer no lábio, uhum. no lábio. Aquilo pode virar um câncer? Pode, até já pode ser um câncer, porque o câncer, na verdade, nós temos cânceres benignos e cânceres malignos. Os cânceres benignos são cânceres de uma longa evolução, então uma lesão, uma, uma berruga que cresce durante muitos anos e a pessoa não se preocupa, porque não dói, está ali, não incomoda, cresce lentamente, até que um dia, comparando imagens, fotos passadas, vê que o negócio está grande. Aí vai e remove, normalmente vai para o exame, se faz um... O exame histopatológico, se faz, se manda para o laboratório uhum. e analisa que tipo de lesão é. Mas toda lesão que tem um crescimento longo, demorado, né, que passa muito tempo uhum. crescendo, normalmente pode ser um câncer, mas um câncer benigno, um câncer que não, que não claro. vai evoluir ao óbito. Agora, se a lesão cresce muito rápido, aí isso aí é um sinal muito grave. É preocupante. É preocupante. Às vezes as pessoas só notam que tem o um problema quando começa a ter dificuldade para falar, para comer. E aí, quando procura o tratamento, o tratamento se prolonga até fazer o diagnóstico e, às vezes, as pessoas, muitas vezes, vêm a óbito. Por isso, aquele, aquele dado né, que a gente tem, que uma vez feito o diagnóstico precoce, remove-se a lesão, acaba esse problema, uhum. sequela nenhuma. Agora, se a pessoa passa muito tempo com a lesão, e esse muito tempo pode ser meses, não precisa nem ser anos, a, a, às vezes a, a, o tratamento deixa sequelas importantes. Ah, as pessoas tá. perdem pedaços do lábio. Perdem mandíbula, porque perde tem que empalato, ser removida aquela parte. Tem que ser removido toda a parte que está envolvida. Ah, e okay. uma característica do câncer é isso, é uma lesão invasiva de tecidos. Ele, vai, ele sai da superfície, por exemplo, da, da, da mucosa e vai invadindo até o osso. E aí ah, a pessoa okay. pode virar a óbito. Por isso que a gente fala, que os dados mostram isso: que uma vez não tratado o câncer bucal ou outro câncer, ele pode ser letal. Quer dizer, a maior parte das pessoas que não tratam precocemente podem vir a óbito rapidamente. Não, a, a, os seus esclarecimentos aqui são preciosos para toda a nossa população, a gente sabe disso, né? Mas a sua informação está tão precisa para o leigo que, que me encanta de ver assim, tão detalhadamente, que para nós, leigos, está ficando muito claro isso. Mas eu ainda quero perguntar mais, que depois o pessoal me encontra, se fizesse a pergunta que eu queria fazer, <laughs> é, que isso bom. é muito bom. Né? É bom é, uma bolinha no, no lado, aqui na parede, que às vezes a gente fica com uma bolinha... Uma bolinha, exatamente. Às vezes essas bolinhas surgem por excesso de trauma, até de mastigação. Você morde repetitivamente, ah, okay. você tem um dente fora de posição, você tem uma restauração quebrada, você tem uma prótese mal adaptada e você vai mordendo em cima. Isso pode vir a ter ser uma lesão pré-cancerosa e posteriormente uma lesão cancerosa. A relação das próteses mal adaptadas, isso é uma coisa normal em pessoas de, de terceira idade. Uhum. As pessoas, muitas vezes, elas colocam uma prótese e não removem a prótese para nada. E ficam ah, anos com a com mesma, a mesma prótese se sabe sem sabe que tirar. tem que mudar, né? Não, e tem que tirar, tem que limpar, tem que escovar. Tem que escovar a área no qual a prótese entra em contato, tem que manter limpo, porque uhum. senão pode ter uma lesão ali embaixo, uma lesão que, de novo, não dói, não sangra. E aí, uhum. quando a pessoa percebe que tem um problema, quando a prótese começa a deslocar, aí já pode ter passado do tempo claro. de um bom diagnóstico. Doutor, né? eu já ouvi idosos, que eu trabalho no teatro com idosos, já ouvi idosos comentarem de parentes, assim, a ah, fulana tem é, 70 e poucos anos e tem uma afta permanente. Afta permanente ninguém tem, né, doutor? Ninguém tem. Afta permanente não existe. A afta cura em uma semana, no máximo 15 já dias. Já poderia dizer que podia ser uma, pode ser uma lesão cancerígena? Pode ser. uma A gente pode dizer, sem ver a lesão, que é uma lesão, pré-cancerígena ou com potencial de ser cancerígeno. Ah, OK. Quer ah. dizer, então, você tem uma lesão que você não cicatriza, passa-se o tempo, passa-se 15 dias e nada mudou. Tu tem Não que procurar pode. um socorro. Alguma coisa aconteceu. Claro. É, e esse é o foco que a gente faz na campanha de prevenção do câncer. Nós temos vários níveis né, que a gente busca atender na prevenção do câncer. E isso é uma grande prevenção, buscar uh, esclarecimento quando Exato. nota, porque Exatamente. aí é precoce, né, doutor? Aí é precoce. E aí, eu, na chamada, eu fiz, eu disse, e tem cura, porque a nossa produção pesquisou isso. Tem. Quer dizer, precocemente tem cura? Precocemente é só a remoção da lesão, feita num consultório odontológico, está resolvido a pessoa não fica com nenhuma necessidade de tratamento Entendi. posterior é. quer dizer o câncer hoje em dia a gente, a gente olha um câncer com dois centímetros de diâmetro pá ah, é enorme sim mas ele começou com milímetros menos de milímetros ele não começou assim ele claro. não começa grande ele começa claro. pequeno e isso vai fazer com que a gente tenha que, que fazer, buscar o tratamento precoce uhum. e esse é um dos, do, dos focos da campanha claro. a campanha a gente tem várias, várias ações uma delas voltadas aos cirurgiões dentistas que fiquem aptos e habilitados a fazer o diagnóstico e outra é orientar a população para que busque o tratamento quando desconfiar de algo. Uhum. E para isso tem que fazer o autoexame, claro. do mesmo jeito que o câncer ah, de mama okay. hoje tá. é divulgado, o autoexame as mulheres uhum. fazem regularmente. O câncer bucal também pode ser resolvido com um exame da própria boca. Se você conhece a sua própria boca, você sabe que onde é que tem suas marcas, onde não tem lesões, que está tudo bem. Se algo mod mudar, modificar uhum. e persistir você deve procurar o tratamento. Porque a gente sabe que as mandíbulas, elas também se modificam ao longo do tempo. Com a d idade, exatamente. Ela, ou vai mais para um lado, a, aquele os dentes dente machucando isso. sempre no mesmo lugar. Exatamente. Isso, isso é, é sério, né, doutor? Isso é sério. Isso pode realmente ser um, um problema muito sério. A falta de higiene também vai, vai interferir. Uhum. Quer dizer, às vezes os dentes se movimentam, vai machucar a, a gengiva, vai machucar a língua. Quer dizer, a, a prótese trabalhando sobre os dentes, eles podem ceder também, mudar de posição. Claro. E tudo isso pode acabar uhum. tendo pequenas lesões que durante muito tempo acabam sendo uhum. importantes. Claro. Bom, mas é muito importante esse programa. A gente vai a um pequeno intervalo, ele é muito curto. Fiquem atentos que a gente já volta, que ainda temos muito que conversar com o doutor Godolfin, que fechou a sua agenda para estar conosco aqui no estúdio, trazendo informações para vocês. Já voltamos.